Você ainda quer alisar o seu cabelo? Vem comigo que eu posso te mostrar como você pode distribuir os seus lindos cachos com um corte que pode valorizar ainda mais o seu cabelo. Se você ainda não me conhece, clica aqui no By Viegas e me segue. Porque ainda vai rolar muitos cabelos impecáveis por aqui. De corte a coloração. Inclusive é o que eu mais amo fazer. E bora pro corte? Cada centímetro cortado é contado. Para cabelos que têm um fator de encolhimento muito mais alto, cada milímetro que você corta faz uma diferença enorme. Quando o cabelo tem uma porosidade muito alta, a gente precisa caprichar na finalização. Sempre borrifando água, distribuindo creme em cada mecha. E nesse caso, a minha fitagem é feita levantando a raiz. Pra deixar o comprimento e ponta definidos, a raiz não ficar colada na cabeça. Tempo de passar creme no couro cabeçudo já terminou. Olha essa obra de arte aqui. Cabelo completamente definido, sem estar colado na raiz. E bora de antes e depois. Tamir estava completamente desapegada do comprimento. Ficou assim, de extrema excelência. Tenho mais o que comentar. Vocês comentam aqui, estaram?